Oi, eu sou Cristiane Galdino. Fui diagnosticada com câncer de mama. E eu falo pra você que eu estou enfrentando isso com muita alegria, com muita fé, com muito amor. Já tenho certeza da vitória. É possível sim. O câncer, qualquer que seja, ele tem cura. Você não pode se deixar derrotar por essa doença. E olha, a principal arma que você tem é o amor. Quando eu percebi o nódulo, e posso dizer com certeza que eu só percebi porque eu já tinha começado um processo de dieta. Então eu já estava praticando exercício e fazendo uma alimentação saudável. Então por isso eu emagreci. E com isso ficou mais fácil de sentir. Então eu senti aquele nódulo e obviamente pelo meu histórico familiar eu fiquei preocupada. Há muito tempo atrás a minha mãe foi diagnosticada com câncer de mama, no ano de 87. E já era um câncer mais avançado. Ela fez todo o tratamento, que era muito sofrido naquela época, mas veio a falecer com apenas 43 anos, no ano de 1991. E eu acompanhei muito de perto isso, eu cuidava dela nesse processo, tanto em casa como quando ela ia para o hospital, eu era tipo a filha enfermeira, né, que ia acompanhar todo esse processo muito de perto. E é uma ligação muito próxima. E tanto é que eu já tinha feito uma primeira homenagem à minha mãe, quando eu tive minha filha, colocando o nome da minha filha de Lua Magna. Eu estava em Lisboa fazendo o estágio sanduíche do meu doutorado em antropologia. Era no hospital lá, que na verdade é uma maternidade, mas tem esse setor que se chama setor de senologia. E lá mesmo na consulta eles fizeram minha biópsia e depois me chamaram para receber o resultado. Recebi esse diagnóstico no dia 24 de novembro de 2017. E aí eu disse, pronto, então eu estou com câncer e agora eu tenho que fazer esses exames para ver se é curável. Ela disse, não para ver se é curável. Curável é. Eu acho que esse diagnóstico chegou no momento que eu estava forte, preparada e poderosa. Consegui enfrentar isso sem sofrimento. Pelo dizer que eu não chorei, eu acho que eu chorei uma vez muito rapidamente. Só aquela coisa assim de, poxa, mais uma batalha, né? Mas eu já me sentia realmente vitoriosa. Depois eu vinha a descobrir que realmente esse meu tipo de câncer é um câncer hereditário, né? Eu fiz um teste genético e eu soube que eu tenho uma mutação genética, o que significa que realmente eu herdei isso, né, da minha mãe. Nós fazemos o que a gente chama de heridograma. A gente vai pegando sanidade de primeiro grau, vai vendo os que tiveram câncer. Quando a gente diagnostica que existe uma possibilidade de ter uma mutação, e isso não é tão comum assim, que a gente chama de câncer de causa hereditária, ele só ocorre em torno de 15% dos casos, os outros 85% eles não têm uma causa hereditária, mas quando nós temos a suspeita, nós pedimos esse teste, que a gente chama de painel de câncer de mama ovário hereditário. Ele nos ajuda muito em guiar alguns tratamentos e, mais importante, ele ajuda a definir algumas condutas cirúrgicas e serve para alguns parentes também. Então, ele tem múltiplas utilidades. E voltei para o Brasil, porque aqui eu sabia que seria melhor atendida, porque tinha condições, tinha um bom plano de saúde e tal. E tive realmente a boa sorte de encontrar uma equipe de médicos maravilhosa. Eu acho que isso é tudo uma coisa combinada. A energia que você emana, a maneira como você enfrenta, ela acaba atraindo essas pessoas, né? Médicos, enfermeiros, terapeutas, nutricionistas, todas as pessoas boas. E aí você consegue enfrentar isso com muito mais paz e força, né? Porque você tem que ter um equilíbrio emocional. Cris sempre foi interessada no negócio de dança. Eu acredito que deve ter dado uma influenciada
Mentira. Com influenciada na música que ela gosta. Mentira. Por conta do balé, foi para Portugal. Me convenceu de ir lá em Portugal. Eu fui, passei uns 15 dias. Eu cheguei lá, ela aproveitou para dizer a minha filha que estava com nódulo na mama, né? Ela encarou tudo numa boa, como se nada tivesse acontecido. As coisas só acontecem. Só acontecem. Com a permissão do homem lá de cima. Ele bota essas coisas na vida da gente, certo? Para que a gente encare, supere, embora tenha momentos que a gente pensa que não tinha força suficiente para vencer, mas ele está dando lá de cima, olha, luta que você vai vencer. Eu comecei com a G, né? Daqui a pouco depois... não tem mais touca. Que não é só, né? Não é só. Não, mas eu ainda tenho esperança de ter mais um bebê. Eu hoje eu acho que até cheguei mais tarde um pouquinho, porque foi uma preparação, assim, ritual, sabendo que é a última sessão de quimioterapia com o uso da touca, né? Crioterapia. Essa touca é aquela que a gente usa, tem em poucos lugares no Brasil hoje, mas a gente usa para não ter o efeito colateral, acho que mais conhecido da quimioterapia, que é a queda do cabelo. Eu estou aqui, muito bem. E eu não estou mascarando a realidade, eu realmente estou bem. A minha prática durante o tratamento era sair de lá da clínica e ir para minha aula de dança. Então, hoje mudou os dias da aula de dança, mas eu estou aqui. Se tiver, também eu posso fazer a aula de dança hoje. Me sinto muito bem disposta. Não tenho nenhum enjoo, não tenho nada dessas coisas. Vômito, enjoo, indisposição, fadiga, pouquíssimo, não tenho nada. E é um tratamento. É um tratamento como outro tratamento que você tem. Quanto mais você cumprir o que deve ser feito, tomar os cuidados que devem ser feitos, mais rápido você sai dessa, melhor você enfrenta. Hoje é a minha despedida, que eu chamo da sala da Frozen, né? Que a gente precisa, a gente passa por esse frio, né? Mas por uma boa causa, né? Para a gente conseguir manter essa autoestima elevada e ver que não é o fim do mundo, né? Então, e aí teve essa surpresa, né, para os outros pacientes. É a minha filha, né, tocando flauta. Acho que a música, a arte de uma maneira geral, mas a música especificamente pela força e pela facilidade, por exemplo, de trazer um instrumento para esse ambiente da saúde, por exemplo, acaba contagiando, né? Minha filha tocando flauta aqui pra gente, esse concerto particular. Adorei poder estar aqui com a minha filha hoje, terminando esse ciclo, e ainda mais com ela tocando pra gente, né? Ninguém vai dizer aqui que o tratamento não é pesado, que não pode acontecer coisas, porque realmente a gente sabe que são químicas. A famosa quimioterapia, ela realmente é forte, ela mexe, muda coisas no seu organismo e pode ter vários efeitos colaterais. Mas atenção, pode ter, mas também pode não ter. Na verdade, você, nós oncologistas chamamos sonho de consumo de paciente. Paciente extremamente orientada, que segue rigorosamente as coisas, seguiu a sua vida profissional, seguiu as orientações pessoais de manter a atividade física. Óbvio que seu corpo tolerou muito bem o tratamento, mas você conseguiu manter a sua mente e o corpo ocupados, o que para a gente, do ponto de vista oncológico, é fundamental. E briga pelos seus direitos, né? Foi atrás de correr de todas as coisas que o convênio tinha que lhe fornecer. Então, realmente, de 0 a 10, você foi 10 como paciente. Sem trabalho nenhum para a gente, oncologista. Então, para mim, realmente, você foi... Mais, né? Isso. E perdeu peso fazendo quimioterapia, que é uma raridade da raridade.
dos grandes problemas, um dos vários problemas da quimioterapia, que a gente usa muito corticoide, o paciente acaba comendo mais, fica mais quieto e vai retendo líquido e ganhando peso. E engordar é ruim, tanto do ponto de vista oncológico como do ponto de vista cardiovascular. Você não só perdeu peso, como manter a sua atividade física em dia, provando que é possível fazer quimioterapia, trabalhar e fazer atividade física em conjunto. Esse é o exemplo clássico disso e eu espero que seja seguido por outras pessoas. Chegou hoje, né, o dia da cirurgia. Ontem foi mais tenso, né? A gente não teve uma tensão de preocupação de falar e tudo, mas em mim gerou uma ansiedade, digamos assim. Fiquei um momento lá em casa, eu fiquei muito ansioso. Mas a gente tá aqui, tá tudo tranquilo, tá tudo certo. Já deu tudo certo desde o momento que a gente decidiu essa transformação, então já deu tudo certo. E vai dar mais certo cada vez mais. Cris é uma das pessoas mais importantes que tem na minha vida, então eu não sei o que seria de mim sem ela. Ela que me fez tomar um rumo, assim, tanto na vida como na carreira também, então é isso. Eu amo esse ser. Fazer a cirurgia, que no meu caso, por ter mutação genética, vai ser bilateral, ou seja, vai tirar a retirada das duas mamas, mas com a reconstrução imediata, ou seja, já sai com as próteses. E pronto, e depois vou estar livre disso, para sempre. E o que eu acho importante é tirar esse estigma também, então, esse estigma de que, ah, você está com câncer, ai, coitadinha, vai morrer. Ah, eu vou morrer, mas é tipo lá quando tiver mais ou menos uns 100 anos, não é agora não. Eu tenho certeza absoluta que a cura dela já está. Ela vai só tirar as mamas porque estão dizendo que tire. Ela quer se igualar a Angelina Jolie, pronto. O exemplo clássico é daquela atriz americana Angelina Jolie. Né? Ela teve uma mãe que teve câncer de mama abaixo dos 40 anos de idade. Quanto mais precoce o câncer de mama, mas a gente investiga mutações. E ela tinha uma tia materna, tá, que também tinha tido câncer de ovário. Então ela tinha suspeita clássica disso. Ela foi bem aconselhada, fez o teste, diagnosticou a mutação, ela não tinha câncer nenhum, e ela fez o que a gente chama de cirurgias redutoras de risco, que são cirurgias que são feitas, basicamente a retirada do tecido mamário, a gente chama de adenomastectomia, retira todo o tecido mamário e preserva a pele e a areola. É quase como uma cirurgia estética. Com isso, a chance dela ter câncer de mama reduz em quase 98% e de ovário também em quase 97%. Então, num mundo ideal, a gente tem que diagnosticar isso antes da doença aparecer. É o nosso objetivo, é isso. É uma cirurgia um pouco demorada, porque além de fazer a mastectomia, né, a retirada das mamas, eu vou implantar as próteses. Já vou sair do bloco cirúrgico de peitinho novo. Então, assim, estou considerando que essa etapa, além de muito importante, é também um upgrade, né? Você se renova, né? Nós nos renovamos a cada dia, mas essa cirurgia, para mim, é uma cirurgia de renovação. Também a cirurgia não é bicho de sete cabeças. É uma doença? É. Tem um tratamento? Tem. A gente faz o tratamento e ajuda a medicina a ajudar a gente. Então, eu estou me sentindo muito confiante, né? Muito mais confiante e tranquila do que nervosa. Acabei de verificar a pressão, 12/8, normal, né? Tudo dentro da normalidade, dentro do esperado, e vai dar tudo certo, sim. Assim, eu também sou feliz por ela estar ao lado do meu filho, né? O meu primogênito, que eu amo muito. E ela tem passado esse todo cuidado, esse carinho para ele, né? Então, assim, os dois, né? Foi um complemento e eu amo tanto ele como ela. O que eu acho importante dizer é que tem umas armas nesse processo de cura.
a fé é uma arma muito importante. A autoestima é uma arma importantíssima, que poderia contrastar com essa coisa da queda do cabelo. Mas você tem como driblar até isso para as pessoas que ficam realmente carecas, né? Fazer uns modelos de turbantes, de lenço, de coisas, se maquiar, né? Levantar a sua moral, como se diz. Então, a autoestima é muito importante. Isso tudo é porque a maior arma que a gente tem nesse tratamento e em qualquer outro, vamos combinar, é o amor. Então, o projeto Magna, ele começou com a ideia, na verdade, com a provocação de um irmão meu, né, que é Pedro Pernambuco. Esse meu irmão não é meu irmão biológico, né, mas é desses irmãos que a vida dá pra gente, e nesse caso a dança me deu. Nós ambos, né, fomos do Balé Popular do Recife, da estrutura da escola do Balé Popular do Recife, e por causa disso eu fui parar em Portugal no ano de 97. Quando foi em 99 para o ano 2000, eu consegui levar o Balé Popular do Recife para se apresentar lá. E um dia antes do balé ir embora, esse rapaz, Pedro, disse: eu vou ficar. Eu voltei em 2002 para o Brasil e ele ficou lá por 15 anos. Quando a gente voltou, ele sempre queria que a gente retomasse esse trabalho com dança. Eu estava afastada, tinha parado de dançar há muito tempo. A última vez que eu tinha dançado profissionalmente era em 2003. Quando ele soube do diagnóstico que eu tive lá, né, do câncer de mama, ele disse: vamos fazer um espetáculo sobre isso. E ele provocou essa ideia e eu agarrei nessa ideia e disse: vamos fazer, e vamos fazer melhor, vamos fazer esse espetáculo para ajudar as pessoas que estão passando por isso, mostrando que não precisa ser triste, não precisa ser dor, não precisa ser sofrimento, pode ser leve, pode ter poesia, a gente pode enfrentar essa doença com alegria. E aí veio a ideia na cabeça de fazer algum espetáculo que falasse de turbante, da questão da queda do cabelo, porque a coisa que mais me afetou naquela altura foi lhe imaginar careca. Como é que isso ia afetar a sua vaidade, como é que isso ia afetar seu universo feminino. E eu sabia que a gente tinha aquela grande arma, aquele grande instrumento que a gente sempre acreditou que a dança é. Então foi quando eu decidi lhe propor a gente fazer um trabalho de dança voltado para isso, para a cura, para a história do câncer, a questão da vaidade, do feminino. Pensei que fosse morrer por conta, né, de câncer, que é uma coisa muito ruim. Mas hoje sou muito feliz e grata por poder falar sobre, né? Virou minha porta de entrada, inclusive, falar sobre o câncer de mama. Tenho o maior orgulho da minha história, né? De poder falar, passei por isso. A arte, ela se compraz com a vida, ela se compraz com a dança, com tudo que expressa realmente vida. E a doutora Bracinho, ela chega para isso, ela chega para abraçar a causa que vai, com toda certeza, ajudar muita gente, que vai conscientizar muita gente, muitas pessoas, que através da dança, que através da arte, a gente busca sair do sofrimento para ir realmente para a cura. Eu acredito nisso, a doutora Bracinho também. Muito importante para a cura. Se você descobre cedo, você tem muita chance de cura. Hoje em dia a medicina avançou muito e a gente realmente tem cura. Tem cura. Só que a gente precisa acreditar nisso. A gente não pode deixar se abater. Então essa foi a forma que eu encontrei de compartilhar essa história com a forma da arte, né? Para dar essas mensagens, para ajudar as pessoas. E essa foi uma forma que eu achei com a minha arte de retomar o trabalho com dança artisticamente, né? Porque eu continuei trabalhando com dança, mas na produção, na assessoria de imprensa, escrevendo sobre dança, né? Na crítica, escrevendo sobre crítica, fazendo curadoria e outras coisas. Mas como bailarina, em cena, como coreógrafa,
já estava afastada há bastante tempo. Então, uma maneira que eu achei de retomar isso e por essa grande causa. É assim que surge tudo isso. Até que um dia você me perguntou se podia mudar o nome do espetáculo, criar da sua forma. Eu disse, isso é seu. Isso é sua história, isso é sua vida. E eu sei que tudo que vai para suas mãos se transforma em ouro, né? E eu sei que tudo aquilo que você toca vai beneficiar muita gente. E é isso que está acontecendo agora. Como essa história começa para mim com minha mãe chamava Magna Celi, que significa em latim, né? Essa palavra ela vem do latim. E magna significa grande. Grande, grandioso, magnífico. Então, quando eu fiz o roteiro do espetáculo, eu disse, vou chamar de Magna. Porque além de ser o nome da minha mãe, além de ser o nome da minha filha, é um nome de mulher forte e tem um significado incrível, porque Magna é grande. Então, essa é uma grande causa. Essa é uma... Eu, tipo, achei minha missão, sabe? Eu vivo hoje em dia muito nas redes sociais, já ajudando as pessoas que estão passando por isso. Então agora Magna é esse processo de cura dançado e compartilhado, é a cura em movimento, é o amor em movimento, é tudo isso. Eu acredito que com o espetáculo as pessoas possam reconhecer a dança não só como uma atividade física, mas também como uma atividade terapêutica que é. Acredito que seja muito importante, principalmente pessoas que são artistas, utilizar a própria arte também para fazer esses diálogos e potencializar outros públicos e outras formas de criação, né? Porque não é também um intuito de fazer uma criação artística apenas pelo espetáculo, mas também como processo de cura, como processo de reflexão sobre isso tudo. Me impressionou realmente a força, a garra que Cris teve durante todo esse processo e dela poder mostrar isso de uma forma tão poética para as outras mulheres que estejam passando por isso também, de que a gente pode, né, encarar isso de uma maneira diferente, que a gente pode levar isso de uma maneira diferente para outras pessoas. É a possibilidade, primeiro, de ajudar outras pessoas, de alertar outras pessoas e de dançar, principalmente dançar, de estar no palco, de dançar mesmo com as restrições que a gente tem com a idade, para mim. Eu recentemente vi testemunhos sobre outra situação de dança que cura, e isso aqui vai ser realmente um processo de cura para muitas pessoas que vão poder assistir e até participar. Então o Magna ele tem trazido tudo isso. O Magna tem me proporcionado outras curas até. Quando a gente se reúne, quando a gente troca, quando a gente compartilha, quando a gente cresce, a gente traz isso, né? O poder da cura através da dança. Eu me propus a estar aqui brincando com as pessoas na composição dos figurinos, das caracterizações, das elaborações visuais para trabalhar sobre os corpos dos seres que vão dançar, dos dançarinos, né? Transformar tudo isso que pode ser muito assustador em beleza. E penso que isso é importantíssimo. E eu não ia ficar de fora, né? Quando você decidiu tomar as rédeas de tudo e assumir todo o projeto, eu logo senti que isso ia tomar uma proporção muito grande, que ia ajudar muitas vidas, que ia salvar muitas pessoas. Então, assim, esse projeto, ele hoje não é só Magna, a história da sua mãe, não é só Magna, a sua, o seu íntimo grandioso, não é só Magna, a sua filha, mas Magna, todas essas mulheres que cruzaram o seu caminho e todas essas pessoas que podem vir precisar desse apoio, né? É isso, a grandiosidade desse projeto para mim é essa.
expectativas são as melhores. Eu acho que a gente está começando, né? Não é um ponto de chegada, é um ponto de partida, e que a emoção é muito grande de estar nesse teatro maravilhoso, no Santa Isabel, estreando, né, esse espetáculo. E a gente está ansioso, apressado, nervoso, é muita gente, é muita emoção. Mas eu tenho certeza que vai dar certo, porque é tudo feito com muito amor, muita entrega de todo mundo. E a minha palavra é gratidão mesmo. Você é pequeno de titia. Ninguém atendeu meu celular, né? A gente não quis que o espetáculo Magna fosse uma coisa meio didática. Então a gente está usando da licença que a própria arte tem, a licença poética que a própria arte tem, para fazer um produto esteticamente interessante também, a partir das danças populares, né? Em termos de espetáculo, você vai ver referências das nossas danças, referências do frevo, referências do maracatu, né, do caboclinhos, vai ter referências das danças daqui, tradicionais, misturadas com outras referências. Isabel é um teatro que ele é muito imponente, sabe? Então, ó, tô super nervosa, super nervosa. É apavorante. Mas eu costumo dizer que esse friozinho na barriga, se você não tiver, sabe, ele antes de qualquer estreia, antes de qualquer espetáculo, não faz sentido. Então você tem que ter isso, tem que sentir esse friozinho, mão suando, aquela coisa do tá faltando recitado, tá faltando ar. Mas isso é bacana, e ó, vamos detonar, vamos ter certeza. Esse teatro, ele tem uma mágica, né? Ele é grandioso, o Teatro Santa Isabel. Ele tanto pode ajudar, como ele pode engolir você, né? É um palco mágico, tem uma força muito grande. E aqui a gente tem que dar o dobro, né? Porque a beleza do teatro, ela é tão imponente, né? O espetáculo tem que crescer, isso faz parte. A gente é que vai ter que fazer isso. Não é, mas, por exemplo, os colônios que eu preciso que tem que acompanhar. Inesperado tecido. Isso, exato. Tem que haver uma sequência aqui. E a mamãe tem que passar a mesa dele aqui, tá? Eles colocam os acessórios aqui. Isso. Eu saio. Saindo. Isso. Aí eu até perguntei pra minha mãe ontem, mãe, deu pra perceber que eu tava nervosa? Aí ela falou que não. Pois é, minhas pernas estavam tremendo debaixo daquele vestido. Cavalo Marinho é uma coisa assim, bem alegre, bem solta mesmo, bem jogada, onde a gente trabalha muito isso aqui, braço, perna, e bem alegre. É tipo uma brincadeira. O espetáculo tá lindo, emocionante, muito forte. A expectativa é grande, soube que tem muita gente aí pra assistir, a gente tá emocionada. O roteiro começa com essa relação de hereditariedade através de uma cena que eu faço com a minha filha, Lua. E em seguida, a gente quer demonstrar
que isso pode acontecer com qualquer pessoa. Então tem uma cena em que as pessoas vão entrando e toda vez que eu viro para trás tem mais gente. Eu olho para trás e tem mais gente. Para dizer que pode acontecer com qualquer pessoa, independente de classe, de raça, de condição social, de lugar de moradia. Pode acontecer com qualquer um. Sua maldade em crise, tendo que reconhecer as fraquezas de um lado que nem todo mundo vê. Fiz em mim uma faxina, encontrei no meu umbigo o meu próprio inimigo que adoece na rotina. E aí depois que tem essa cena, a gente tem a cena do diagnóstico, que representa o diagnóstico, tem o choque, né? Tem um choque inicial e tem as reações diferentes que as pessoas podem ter ao diagnóstico. A gente representa isso. Depois a gente também vai apresentar o tratamento em si, principalmente a químio, a medicação, com uma cena muito bonita que a gente vai fazer com tecido artístico, né? Representando esses dois tipos grandes de medicação que popularmente a gente, paciente e o pessoal da médico que cuida dessa área chama de vermelha e branca. Então a gente vai representar isso com uma coreografia onde o tecido artístico vai ser trabalhado e também alguns números de mágica. E depois disso, depois dessa questão, começam as armas. Que armas são essas que a gente tem no tratamento? Então a gente vai representar a fé, a autoestima e o amor, né? Para finalizar com uma mensagem de juntas somos mais fortes. E vai ser e terminar para cima, né? Super alto astral. A gente não quer nada de pesaroso, a gente não quer que o espetáculo seja triste, comovente. Quer que você se emocione, mas quer que você se divirta. Então o espetáculo tem essa mensagem leve, a gente quer essa poesia, a gente quer essa leveza, a gente quer mostrar que é possível sim enfrentar, vencer, se curar a partir disso, de você enfrentar esse tratamento, que é um tratamento complexo, de uma maneira leve, de com alto astral. É como se eu compartilhasse a minha cura. Essa cura é compartilhada e a gente quer isso, a gente quer atingir e beneficiar cada vez mais pessoas, né? Não só pacientes e familiares de pacientes, que muitas vezes o paciente até está numa boa, os familiares é que não sabem reagir bem a isso. Às vezes tem a polaridade, né? Tem fazer de conta que não está acontecendo nada, também não é bom. E também achar que é o fim do mundo, também não é bom. A gente quer um apuro estético. A gente quer que seja um bom produto de dança brasílica, de dança popular, que também mostre a nossa cultura tão forte do povo, né, nordestino e pernambucano especialmente. E a gente quer ter uma projeção nacional que saia internacional com esse projeto para alcançar cada vez mais pessoas. Então as pessoas precisam viver, né? E aí dançar é uma maneira maravilhosa de fazer isso. Eu quero aproveitar para agradecer a todo o elenco, toda a equipe, né? Pedir desculpa às vezes que fui duro, a Cris por ter criado esse roteiro fabuloso, esse roteiro lindo, que é um roteiro real, né? Um roteiro de vida, né? A vida dela que é tão maravilhosa e tão especial para a gente. Obrigado por você existir, Cris. Muito obrigado. Eu sou produtora de espetáculos há 20 anos. O Magna, ele não é um espetáculo para mim, ele é a construção de uma história. Acho que
a grande lição que a gente leva disso, de tudo isso que está acontecendo, do espetáculo, do que aconteceu com o Cris, do que é essa comunidade que se criou em torno desse diagnóstico, é que o amor cura, o amor transforma e o amor conduz à felicidade. Foi muito bom, foi surpreendente e a gente conseguiu emocionar a galera. E nos emocionar. Ah, o principal. Foi massa. Beijo! Fiz uma surpresa à minha filha Cris, Cristiane. Vim assistir o espetáculo Magna, em que ela homenageia a mãe e a cura dela do câncer de mama. Foi muito bonito, fiquei orgulhoso. Enquanto estava ali, as lágrimas veio, eu parei para que elas não caíssem. Mãe, eu te amo. É para você. Todo esse espetáculo, todas essas pessoas, essa é a minha missão. A gente está ligado para sempre, por toda a nossa vida, passado, presente e futuro, por essa energia de amor. Eu também sou você, minha mãe. Obrigada. Ela tinha só 39 anos quando recebeu o diagnóstico de câncer de mama, já avançado. E o ano era 1991. Eu estava com 18 anos. Quando ela faleceu, com apenas 43 anos. Essa era minha mãe, Magna Sene.